Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Pessoal, no vídeo de hoje vai ser para a gente falar um pouquinho sobre o que eu utilizo aqui para estar combatendo aí as cochonilhas, pulgões, fungos. É um vídeo aí a pedido de muitos amigos, tá? Tá chegando muitos amigos novos aí, quero aproveitar e falar para vocês, todos vocês que estão chegando agora, sejam todos muito bem-vindos. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês. Você também que me acompanha desde o começo, gratidão, gratidão, gratidão. Gente, estou muito feliz. Está chegando muitos amigos novos, muitos comentários. Estou amando a forma que vocês estão aí interagindo, deixando comentários. Eu fiz o vídeo lá da Crassula Capitella, teve vários comentários. Pediram muito para eu falar o que que eu uso para combater esses fungos chatos nas minhas crássulas, nas minhas plantinhas. Então, hoje eu vim trazer para vocês a dica para vocês do que eu utilizo aqui no meu jardim. Espero poder ajudar. Tá? Pessoal, deixa aí o joinha, não esqueçam do joinha. Vocês estão esquecendo, não esqueçam. Compartilhe para outras pessoas aí, principalmente para quem tá iniciando aí no cultivo com as plantinhas, tá ajudando as outras pessoas aí, tá? Hoje eu vou falar sobre como é que eu faço para atingir aqui os fungos, cochonilha. Vai vir aí mais vídeos aí com muitas dicas. Fique ligadinho aí, você que tá chegando agora, tá? Vai vir muitas dicas boas aí de pedido de vocês. Se você também quiser me fazer um pedido de sugerir aí algum vídeo, pode deixar aí abaixo aí no comentário aí, que eu venho fazendo para vocês também, tá bom? Então vamos lá. O que eu uso aqui? Eu uso que é um produtinho. Uma mistura de produto natural. E uso uma mistura de um produto químico. Por quê? Às vezes o natural não combate, tá? Então eu apelo para o químico. Eu sei que tem muita gente que não gosta de usar produtos químicos. Mas, gente, para analisar, vamos dar um exemplo da gente. As plantinhas, elas têm vida. É como nós. Muitas das vezes, sua garganta está inflamada, ela não vai melhorar só com um remedinho. Pra dor, vai ter que tomar um anti-inflamatório, um remédio mais forte. Então, às vezes, a sua plantinha, muitas das vezes, não vai resolver só com esse remedinho natural. Vai ter que usar uma medicação mais forte, como se fosse um antibiótico. Vocês estão entendendo aonde eu quero chegar? Tá, gente? Minha forma de explicar é uma forma simples e prática. Eu espero que vocês entendam e compreendam, tá? Então, assim, vocês entenderam? Se a sua garganta ela tá inflamada, aquele remedinho natural que a gente muitas das vezes faz não dá certo, nós temos que ir para um socorro, tomar um antibiótico, um remedinho mais forte, aí dá certo. A mesma coisa é com as nossas plantinhas. Então eu vou passar os dois produtinhos para vocês, tá? As duas misturinhas. Tenta aí primeiro com a misturinha natural. Não deu certo? Você usou uma vez, duas vezes por semana, não tá dando certo essa misturinha natural? Vai para essa misturinha aqui, tá? Do químico, que eu vou explicar já já. Porque é o que me ajuda muito aqui, gente. É raro eu ter problema aqui com cochonilha. Eu só tive três problemas e acabei descobrindo agora, nessa semana, que eu estou com um probleminha aqui de cochonilha no meu colar de golfinho, tá? Mas por que isso também? Porque já tem 2 meses que eu não utilizo esse produto aqui. Eu tava sem, porque tava tudo fechado. E eu tava sem, não tinha como eu comprar. Voltou a abrir agora lá o estabelecimento onde eu compro. E eu comprei e agora estou cuidando. Não só dela, como de algumas outras aqui já para prevenir, para não dar cochonilha, não infectar tudo, gente. Porque se você não olha, se você não cuida, infecta tudo, tá? Bom, essa mistura aqui, o natural, é 1 litro de água. Tá? Você vai colocar 1 litro de água, vai colocar uma colher de detergente neutro ou de coco, uma colher de sopa, essa aqui, vai colocar aqui dentro da água. Eu não vou fazer essa mistura natural porque eu vou utilizar o químico agora, tá? Para vocês verem que não tem problema. Uma colher de detergente neutro ou uma colher de coco para 1 litro de água. E uma colher de vinagre de álcool, esse aqui. Esse branquinho, tá? Vinagre de álcool. Você vai colocar uma colher também. Uma de vinagre de álcool e uma de detergente com 1 litro de água. Faz a misturinha, coloca no seu borrifador
e borrifa em todas as suas plantinhas. Mesmo que não tenha, se você quer prevenir, borrifa, porque eu faço isso também, tá? Às vezes, uma vez por semana, principalmente quando o tempo está úmido, gente, quando o tempo tá assim, meio friozinho, que nem tá agora, tá aquele tempo bem mais úmido, não tá tendo muito sol, é excelente você fazer essa misturinha que eu tô falando aqui para vocês, tá? Do vinagre, uma colher de vinagre e uma colher de detergente de neutro ou detergente de coco para 1 litro de água. Faz a misturinha, coloca no borrifador e pode borrifar sobre todas as suas plantinhas, nas folhinhas, em tudo, tá? Pode borrifar. Agora, o que que eu utilizo, o produto químico que eu utilizo para combater essas cochonilhas. Gente, eu vou até fazer aqui com vocês e vou aplicar nessa plantinha minha para vocês verem a forma que eu aplico e nunca tive problema, não tem problema, tá? O que eu utilizo para quando esse produto natural não está dando certo, que às vezes pode acontecer de não dar certo, para mim aconteceu de não dar certo na minha rosa do deserto. Tá, eu utilizei vários dias esse produtinho natural, não deu certo, eu tive que passar para o produto químico. Aí deu certo. Além de passar para o produto químico, eu uso mais uma coisa aqui no meu jardim. Eu uso muito no meu jardim. Pedrinhas de naftalina. Ah, Lu, mas o cheiro vai matar. Ah, Lu, mas isso daí não é bom. Gente, é o que eu uso. Desde quando eu comecei com o cultivo das minhas plantinhas, eu coloco pedrinhas de naftalina dentro do vaso, lá na raiz do substrato, e coloco em cima. No meio da plantinha, vamos supor aqui, dentro do vasinho eu deixo assim, ó. Ó. Sempre. Todos os meus vasos têm isso aqui. Se vocês observarem meus vídeos, vocês vão ver que a maioria dos meus vídeos, nos meus vasos, tem uma pedrinha de naftalina. Por quê? Acabou? Vou lá e ponho outra. Pra vocês terem ideia, como eu uso tanta naftalina, olha isso. Olha. Isso é só um pouquinho do que tem aqui. Fora o que tem lá dentro guardado. Eu uso muita pedrinha de naftalina. Porque a naftalina, ela combate até mofo. Muitas das vezes, aquilo que você encontra preto na sua plantinha é mofo, tá? Aquilo ali é um fungo de mofo. Então, as pedrinhas naftalina, ela vai evitar esse mofo, tá? Às vezes, que nem a minha rosa do deserto, ela pegou um fungo que até nas folhinhas dela tava cheio de coisinhas pretas. Sabe o que eu fiz, gente? Eu faço isso. Eu enfio pedra de naftalina no meio das folhas. Para vocês verem o que que eu faço. Eu faço isso e dá muito certo, tá? É raro eu ter um problema aqui. É como eu falei para vocês. Um descuido por 2 meses sem usar o meu produto químico e também as minhas pedrinhas de naftalina, porque não tinha nada aberto. Olha aí, aconteceu de ela pegar aqui. Cochonilha, né? Mas foi pouquinho. Eu já peguei, já descobri e já tô tratando e vou tratar aqui mais uma vez com vocês. Então vamos lá. Fora a pedrinha de naftalina, esse produtinho natural. Agora vamos para o produto químico. Qual é o produto químico que você usa, Lu? Este. O Botox. Sei que tem muita gente que não gosta, mas gente, esse produtinho aqui para mim é milagroso. Ele é o que me salva de tudo, formiga, bactérias, fungo, cochonilhas, pulgões, mofo, de tudo. E sem contar que eu uso direto. Tava sem, que nem eu falei para vocês, fiquei 2 meses sem usar. Já tive já um sinal de cochonilha aqui. Agora vai ser difícil vocês verem eu falando problema de cochonilha aqui em casa. Porque agora já voltou tudo. Eu passo a cada 10 dias, a cada 10 dias, eu faço a misturinha que eu vou fazer aqui agora, põe no borrifador, no finalzinho da tarde, não pode ser no sol, tem que ser no finalzinho da tarde. Você vai lá e borrifa sobre todas as suas plantinhas. Desculpem o barulho, gente. Jesus, quando a gente tá gravando é assim mesmo. Vocês vão lá. Borrifa em todas as suas plantinhas. Vocês podem colocar sobre os vasos que tá no chão. Pode jogar sobre os vasos que tá no chão, tá? Que não tem problema. Como é que eu faço essa mistura? Cada 1 litro de água, você vai agitar bem ele. E vai colocar aí uma tampinha. Somente isso, ó. Ele tem um cheirinho, tá? Mas já tô até acostumada com esse cheirinho. Aí você vai fazer a mistura. A cada 1 litro de água, uma tampinha do Botox, tá?
Gente, esse é um produto químico, mas assim, ele não agride as suas plantinhas se você fizer dessa forma que eu tô fazendo aqui. Aí você vem no seu borrifador, coloca no seu borrifador e vai aplicar sobre a plantinha que tá aí com cochonilha, com fungo, com mofo, com bactéria. Com esses bichinhos chatos, gente. Que os bichinhos que atrapalham nossas plantinhas. Olha aí, ó. Pronto. Coloquei aqui. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou borrifar sobre toda a minha planta, ó. Aqui, ó, ela tá cheia, ó. Então, eu vou borrifar, ó. Ó, ó. Pode borrifar sobre ela, agora não tem mais sol, ela fica na sombra, ó, ó. Pode borrifar bastante, tá, meus amores? Vai matar todas as cochonilhas, vai matar todos os fungos, todos os bichinhos, esses bichos chatos, ó, ó. É assim que eu faço, tá? Ó, pronto. Ah, Lu, passei esse produto? Como é que eu faço? Deixa aqui no finalzinho da tarde. No outro dia, deixa a plantinha mais no local que tenha sombra. Não deixa no sol, para o produto poder fazer efeito, tá? Depois você vai lá, rega a sua planta, lava normal e pode voltar a deixar ela no sol. Quando for uma plantinha de sol, pode deixar voltar ela ficar no sol, tá? É assim que eu faço, meus amores, tá? É dessa forma que eu faço. Eu uso o produto Botox, que é o químico, e o produto natural, que é o vinagre de álcool e o detergente neutro ou de coco na misturinha e as minhas pedrinhas de naftalina, que eu não fico sem. Então, é essa forma que eu faço aqui, que eu combato todos os bichinhos aqui das minhas plantinhas. Como aqui essa plantinha, ela não tem fungo, não tem nada. Eu vou fazer uma misturinha do produto natural e vou aplicar nela pra prevenir, tá bom? Então, fica aí essa dica. Eu espero aí que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês tenham entendido. Meu muito obrigada. Compartilhe. Gratidão por todos vocês. E, pessoal, se ficou alguma dúvida, deixa aí. Quer que eu traga aí algum conteúdo aí, de algum vídeo? Pode deixar aí nos comentários que eu trago pra vocês, tá? Beijos. Tchau. Até o nosso próximo vídeo.